Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu tô passando aqui pra mostrar uma receita muito gostosa que tá aí em alta. Eu resolvi fazer ele recheado, que é o bolo afogado, o bolo alargado. Eu vou fazer o recheado, fazer de leite ninho. Então, mas antes disso, gente, queria pedir pra quem não é inscrito no canal, gente, se inscreva, deixa o seu like, ative o sininho, compartilhe pra tá me ajudando. Então, simbora para a receitinha de hoje. Hoje eu vou fazer o recheio de leite ninho, né? Aí aqui eu tenho 1 litro de leite, vou colocar 2 leite condensado e um creme de leite e vou levar no fogo e deixar uns 20 minutinhos ou até dar uma engrossadinha. Aqui eu tô pondo o creme de leite, o nosso leite condensado. Vocês, gente, quiser saber o bolo 3 leite alargado, ele vem com o leite reduzido. Esse aqui eu não vou fazer leite reduzido, não. Eu me esqueci de falar, eu coloco 4 colheres de leite em pó na nossa calda para dar um sabor bem especial. Agora aqui pro recheio, eu tô colocando 2 caixinhas de creme de leite, uma de leite condensado. E a gente vai colocar agora nosso leite ninho. Vou colocar 5 colheres aqui, bem cheia de leite ninho. E vamos fazer nosso brigadeiro de leite ninho. Agora o nosso recheio. Agora, gente, eu vou colocar. Aqui eu peguei meu bolo, né? Que eu cortei em 3 pedaços. Vou. O recheio, meu recheio já esfriou, tá na geladeira aqui, ó. Hoje que ficou. Vou colocar aqui. E vou rechear agora o meu bolo pra gente vir terminar o nosso bolo. Agora eu venho com mais uma camadinha do bolo. Aperto ele aqui pra ele colar nesse recheio. E vamos colocar mais recheio aqui. A gente vem com a última camada do nosso bolo. E agora a gente vai pegar a calda. Aí aqui agora eu vou colocar a calda. Furada aqui no nosso bolo, né? Aí eu deixei de uma abertinha aqui assim, abre as laterais por essa nossa calda entrar. Vamos deixar agora sugar bem essa calda, para depois nós pode acrescentar um pouquinho de calda e colocar o restante do recheio aqui por cima.
Aí agora aqui, ó, eu deixei chupando bastante a calda, coloquei mais um pouco de calda em cima. E agora a gente vem decorando com o bico aqui o nosso bolo. Esse aqui é o mesmo do recheio. Aí aqui a gente joga leite em pó por cima, dá uma peneiradinha de leite em pó aqui. No centro, a gente. Aí aqui no centro a gente vem fazendo também uma decoraçãozinha aqui, né? Gente, ó, aqui eu deixei meu sentar tudo bem geladinho, meu bolo, meu recheio, minha calda. Aí eu vou cortar. Mas o bom é deixar no mínimo 4 horas gelando para poder servir. Eu vou cortar pra vocês verem como é que ficou esse bolinho afogado de leite ninho, gente, recheado ainda. Nossa, deve ficar muito bom, né? Olha que gente, já que fica ele recheadinho, gente. Olha só como ele tá molhadinho esse bolo. Ficou super molhadinho, ó. Tá até se desmanchando aqui o recheio, ó. Que delícia. E ainda que fica muita calda aqui, gente. Olha só. Olha o tanto de calda que fica aqui no fundo. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo. Antes aí, não se esqueça de deixar seu like, ativar o sininho, compartilhar aqui, não é inscrito no canal, se inscreve aí. Um beijo e tchau, tchau!